O pinguim é a única ave que nada, mas não voa. Pinguins se deslocam na água de maneira ágil e graciosa. Em terra, eles têm um andar oscilante. Existem 18 espécies ou tipos de pinguins. Eles podem ser encontrados, sobretudo, no hemisfério sul. Há pinguins de muitos tipos na Antártica e nas ilhas próximas. Eles também vivem nas costas frias da África, Nova Zelândia, Austrália e da América do Sul. Os pinguins mergulham para procurar animais marinhos para comer. Alimentam-se de peixes e lulas. Os pinguins têm pernas curtas, mas correm relativamente rápido. Para se deslocar sob o gelo ou a neve, eles podem deslizar sobre a barriga. O corpo do pinguim é quase totalmente coberto de penas bem curtas. Elas mantêm o ar quente em contato com a pele e impedem a passagem de água. Uma camada grossa de gordura também o protege dos rigores do frio.
Ha ha ha.